Tá, tá, tá. De joelhos. Um, dois, três, olhando pra mim. Para! Por que você matou ele? Não curti como ele olhou pra ela. Eu achei que tinha dito que eu ia correr com o vencedor. Não ver você matar o motorista. E você disse pra gente que queria fazer negócios. Agora temos laços de sangue. Ok. O sistema de GPS está offline. É só destruir a interface e a gente pode ir. Você é um gênio, Whip. Se eu te avisasse, você não teria vindo. Quer que a gente confie em você? Temos que saber que você é um dos nossos. Eu vim aqui pra fazer negócio, tá bem? Eu não vim aqui pra assassinato. Nosso vendedor não é um homem de conhecer novas pessoas. E como eu disse, ele já tem um comprador na China. Então por que eu vim aqui? A gente estava se arriscando aqui por você. Tenta ser mais agradecido. Se fizer o negócio acontecer, eu vou garantir que todo mundo seja pago. Eu espero uma ligação do Jürgen. Fica pronto pra ir onde ele mandar. Jürgen Richter? É o seu vendedor. Eu avisei. A gente não tá pra brincadeira. Se eu tivesse chegado um pouco antes, teria impedido. Pra início de conversa, o que fazia lá? É um trabalho antigo de infiltrado de Long Beach. Ele me contou há meia hora. Era com esses corredores de rua. Os ladrões de carros de luxo. Eu li sobre eles na sua ficha. O caso não tinha esfriado? Esfriou. Eu me infiltrei como comprador, querendo mandar carros pra China. Então disseram que o vendedor deles tinha outro cara e fiquei sem saber deles por meses. Achei que já era. Aí, noite passada, me vieram num bar. Por um milagre, meu disfarce se manteve. E eles me disseram que tinha um negócio que eu não podia perder. O Street então entra de cabeça nessa, sem avisar do plano genial? Não deu tempo. O que eu ia fazer? Te ligar com eles me olhando? E agora testemunha um assassinato. Por que não estão sob custódia ainda? Por causa de quem faz negócios com eles. Jürgen Richter. O Jürgen Richter. Se eu soubesse que ele estava envolvido, nunca deixaria o caso esfriar. O cara é o maior ladrão de produtos de primeira linha. Carros, arte, diamantes. Movimenta mais dinheiro que a Amazon. Eu sei que sim. A SES tem tentado há anos montar um caso. É, junto com o FBI, CIA e todas as outras agências. É, mas nenhuma pega. Ele é esperto, Street. Ele tem um círculo fechado. Qualquer um que trai ele acaba caindo. Exceto eu. Você não conhece ele ainda. O último infiltrado dos federais disse que o Richter estripou ele. Pessoalmente. Algumas pessoas acham que ele tem conexões dentro do departamento. Avisem a ele das operações. E agora é a nossa chance. Ninguém fora da SWAT sabe sobre isso. E a qualquer minuto ele vai me ligar pra marcar um encontro. Aceito comprar os carros e pegamos ele na troca. Ele vai escolher um lugar com tudo no esquema. Não vai dar tempo de preparar nada. E teremos sorte se conseguirmos ficar de olho no Street. Eu sei que eu comecei mal aqui. Me deixa consertar isso. Eu tô te dando a chance de pegar Jürgen Richter. Esse é um cenário que o Richter montou umas mil vezes. Os veículos chegam pré-carregados em um container, então não teremos fugitivos ou carros de corrida. Precisamos de mais tempo pra planejar. Só consegui 2 horas, mas o Richter vai. É a nossa chance. Tá bom, cobrimos entradas e saídas. Chris, você é Sierra 1 aqui. Ten, Sierra 2 aqui. Vocês assumem posição de sniper, aguardem meu sinal. Deacon e Luca, fiquem no carro aqui. Eu estarei no solo aqui. Código 5 para a área. Manford, você e sua equipe mantêm o perímetro. Podia usar mais homens por segurança. Não, não podemos arriscar que o Richter feche. Esperamos até o Street fazer a troca e entramos. Alguma pergunta? Qual é o tamanho da equipe dele? Mínimo. Richter é discreto. 3, talvez 4 caras. É hora de controle de riscos. Eles não vão ficar felizes quando nos virem lá. A primeira parte é tirar o Street de lá. Chris e Ten, se virem alguma arma apontada para ele, atirem em quem estiver com ela. Entendido. Vamos nessa.
Armas, telefones, qualquer coisa com chip, lâminas e metais. Belo carro. Eu customizei para 840 cavalos. Não é exatamente legal. Então não conte para ninguém. Eu sempre sonhei em dar uma volta num carro desse, sabia? Meu querido, tem coisas na vida que estão simplesmente fora de alcance. Tudo exatamente como prometido. E o pagamento? É o meu sinal. Luca, pode entrar. Entrem no carro. Quem são esses caras? Esses caras estão atirando em tudo. Alguém está com estresse? Você pegou o Street? Negativo, eu não sei o que ele tem debaixo daquele capô, mas eu perdi ele saindo daqui, nem tive chance. Manfort, alguma coisa? Negativo, Rosa. Não vieram por aqui. A SIS está mandando a lista dos veículos que podem estar com ele. Então por que não vamos com tudo? Todos os policiais procurando por ele. Acho que o disfarce ainda está de pé. Se formos com tudo, só precisamos de um policial com Brister para expor o Street. Muitos rumores sobre as conexões dele na polícia. Nós dizemos que somos os melhores. Hora de provar isso. Me deixa falar com meu pessoal. Eu posso provar que não tive nada a ver com isso. Eu tenho meus próprios métodos de determinar quem foi o responsável, Sr. Cooper. Ele é o motivo pra gente estar aqui? Se o Cooper estragou o negócio... Cala a boca. 10 anos, nenhum incidente. E agora Rose Mead e policiais aparecem no mesmo negócio. Até eu ligar os pontos, ninguém sai.